cola em tudo quanto é canto, cola na parede, cola nos livros, cola no banco. Olá pessoal, você está assistindo ao canal HPTV. Eu sou o Heitor. Faz tempo que eu não gravo um vídeo. Hoje eu vou falar de outro livro do Clubinho Literário. O nome do livro é A Casinha na Grande Floresta. E um recado, bem-vindos aos novos inscritos no canal, né? Sejam bem-vindos. Esse canal fala de literatura, Star Wars e Minecraft. Esse daqui é o livro, A Casinha na Grande Floresta. Ele é muito bom. É escrito pela Laura Ingalls Wilder. E a Laura é a protagonista desse livro, então é a biografia dela. No guia de leitura que veio com esse livro, conta que esse livro mistura fantasia com realidade. Então algumas coisas são reais e outras não. Eu fiquei impressionado porque a lombada dela e também tem um brilho que é muito bonito. Aqui tem um brilho aqui na cara da Laura. Então vamos abrir. Aqui tem uma folha de guarda, né? E aqui tá escrito: não passes além dos antigos marcos que puseram teus pais. Aqui tem o sumário, tem 13 capítulos. Os capítulos, eles são um pouco longos. A Laura, pessoal, se diz que ela vive numa grande floresta, que ela vive numa floresta muito densa. Ela fica praticamente no meio da floresta. Aqui no livro conta que ela sequer não viu uma casa do lado da outra. Esse é o capítulo Neve de Açúcar. E eu tinha marcado aqui, esse é o marca-páginas. E aqui atrás, palavra, né? Não passes além dos marcos antigos que puseram teus pais. Muito legal. E essa ilustração aqui é a mesma dessa daqui. Só que essa daqui tá completa. Eu achei essa bem bonita. Esse é o pai dela. Engraçado que a Laura, ela tem a irmã dela que se chama Mary. E ela chama o pai dela e a mãe dela e não de pai e mãe. Ou papai e mamãe. Ela chama de pá e má. É um livro mais pra menina, mas eu que sou menino particularmente gostei. Aqui atrás tem um pedacinho do livro. Muito legal, olha aqui. Eu quero dar um aviso. Eu sim vou fazer o especial de Natal. Eu já sei do que eu vou falar. Só falta gravar no Natal, né? É muito legal, pessoal. O assunto é um assunto muito legal, eu sei que vocês vão gostar. E é assim o livro, ele é muito bonito. Mas uma coisa que eu não gostei foi mais na edição. Porque nos outros livros do Clubinho Literário, geralmente vinha as ilustrações desse livro para colorir. O que eu achava que era legal. Só que nesse, ao invés de vir para pintar, veio adesivos. Que, nossa, a Isabel, que é a minha irmã, nossa, ela não pode ver um adesivo que ela já vai lá, cola em tudo quanto é canto, cola na parede, cola nos livros, cola no banco, cola no celular. Então, eu acho que seria mais produtivo fazer um desses para colorir. Também, no guia de leitura desse livro, apresenta uma série que se chama Os Pioneiros, que é contada depois desse livro. Assim, é uma adaptação. Eu não sei se
aquilo que conta na história foi de verdade ou não. Eles às vezes visitam o vovô, o tio Henry, e é legal porque é uma coisa assim, mais de família, sabe? As tarefas diárias, até aqui no final faz uma reflexão bem bonita. Então tá, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa um like. Se você não for inscrito no canal, por favor, se inscreva. Até o próximo vídeo e tchau!